Fala pessoal, tudo bom com vocês? Hoje a gente vai falar em português com a Ângela. Galera, será que ela vai entender em português? Esse é um aplicativo americano. Mas, galera, você sabia que a Outfit 7 não é uma empresa americana, mas sim uma empresa eslovênia, lá na Eslovênia. Vamos falar em português com ela, gente. Eu já tô aqui. A gente vai acessar o Brincofone. Bora falar com ela aqui, galera. Eu quero ver do que ela vai falar. Cadê ela falando? Acho que ela não mandou chat, né, galera? Vou falar com ela You assim. must be typing in tongues. That's not polite. Ó, ela respondeu, gente. Olha, galera. Olha que eu falei em português com ela. Escuta do que ela falou, galera. Vou até traduzir o que ela falou. Não tá nem de brincadeira, né, cara? Eu vou até traduzir o que ela falou, galera. Não entendem nada em português. Não, inglês. Eu não entendo em nada em inglês, ó. Olha, se liga do que ela falou. Eu não entendo em nada em inglês, ó. Eu não sei nada de inglês, ó. Eu só sei só de português, né, galera? Você deve estar digitando em línguas estranhas. Como, cara? Como que eu tô digitando línguas estranhas, Ângela? Ela falou, isso não é educado. Línguas estranhas? Galera, eu falei português, né, galera? Com a Ângela, eu falei assim, ó. Ângela, me desculpa. Eu não falo em português. Fala em português. Escuta o que ela falou, galera. Escuta. Escuta do que ela falou. Ela falou assim, você deve estar digitando em línguas estranhas. Como? Línguas estranhas, mano? Eu não tô nem falando língua estranha, Ângela. Ela tem que ir lá na escola para ela falar em português, né, gente? A escola, ela significa que ela não entendeu nada em inglês. Não, português. Ela não entendeu, galera. Ela só falou, você deve estar digitando em línguas estranhas. Ela falou assim, você deve estar digitando em línguas estranhas. A Ângela falou isso. Essa Ângela é mal educada, né, galera? Ela não é educada, não. Ela é mal criada. Ela é muito mal educada, mano. Como que ela não entendeu português, galera? A gente vai falar em outra língua com a Ângela. Pode ser em chinês, galera. Pior que ela não vai nem entender nada em chinês, mas bora ver, né, cara? Ai, essa vai ser a melhor, cara. Essa vai ser a melhor, galera. Vou entrar até no Google, cara, para ver se ela vai entender em chinês. Quer apostar, gente? Quer apostar, mano? Quer apostar se ela vai entender em chinês, ó? Quer apostar? Porque ela só fala inglês. Quer apostar? Mas quer apostar se ela vai saber em chinês, ó? Chinês tradicional. Eu vou até colocar aqui em chinês tradicional, né, cara? Eu quero ver se ela vai aprender a falar em chinês, ó. Eu quero ver, ó. Eu vou até falar com ela assim em chinês, ó. Vou até copiar porque eu não sei falar em chinês, só em português. 1, 2, 3 e... Galera, vocês não vão acreditar o que ela falou, galera. Vamos até traduzir aqui, gente. Sabe o que eu faço para traduzir? Eu tiro a foto para eu traduzir. Olha aqui, galera. Escuta o que ela falou. Ela falou, hã? Hã? Ela falou. Escuta o que ela falou. Ela falou, hã? Ela nem entendeu em chinês, ó. Ângela, você está me ouvindo?
Aí ela falou, hã? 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 Ela falou assim, gente. Ela falou, hã? Hã? Ela falou, hã? Hã? Ela não entendeu o chinês, mas bora ver, gente. Eu vou colocar de uma língua muito estranha que ela não vai conhecer. Será que essa entender essa idioma aqui que eu não sei o nome? Vou até copiar. Parece até em eslovênio. Não, parece até em indonesiano. Bora. Chegou a hora. 1, 2, 3 e... I don't know. Mine is way more pink. Ó, galera, ela falou alguma coisa, gente. Ela aqui. Eu falei em outra língua que ela não conhece. Eu falei de um idioma que ela não conhece. Escuta o que ela falou, cara, ó. Eu não sei. Ela não sabe? O meu é bem mais rosa. Mais rosa? Gente, a Ângela falou que ela gosta de rosa. O mundo dela é rosa. O bem é rosa. Eu quero que ela vai falar de um idioma que ela não conhece. Vamos encontrar esse. Eu quero ver se ela vai Seems falar. like a nice place. Have you been there? Quê? Galera, escuta o que ela falou. Ela falou, parece um lugar legal. Mas você estivesse lá? Como que eu estivesse lá, mano? Ela falou, parece um lugar legal, né, gente? Mas eu não sei o que ela falou na final, gente. Galera, eu não sei que a Ângela falou na final. Deixa eu introduzir aqui, galera. Parece um lugar legal. Você estivesse lá? Lá? Nunca, mano. Nunca. Eu falei eu falei indonesiano, gente. Ela não entendeu indonesiano, gente. Essa Ângela só fala inglês, né, galera? Agora eu quero introduzir espanhol. Se ela vai saber espanhol. Don't know. Do you ever buy lottery tickets? Ela não entendeu, galera. Ela não entendeu espanhol, gente. Agora eu quero introduzir, galera. Eu quero introduzir um idioma mais difícil de falar aqui no Brasil. Que é... esse daqui. É muito difícil. Quero ver se a Ângela vai saber. I'll have to think about that. I have never bought a lottery ticket. I suppose I might if I wanted to support Galera, é some muito special cause. difícil. Ela nem fala nada comigo. Galera, olha aqui, galera. Eu falei com ela assim, Ângela, você tá me ouvindo? Aí ela falou, não sei. Quero ver essa daqui, gente, eslovênio. Quero ver se a Ângela vai aprender a falar eslovênio. I'm sorry. I don't know. I just Não feel the odds are entendeu. against my winning. A Ângela não Not that I entendeu have anything against eslovênio. becoming madly rich. Agora eu quero italiano. I forget. What would you do if you found a wallet with $1,000 in it and an ID card? Agora eu quero traduzir em russo. Será que ela vai aprender? É muito difícil em russo. Eu não sei... Pior que eu não sei nada em russo. É muito difícil falar em russo, né, galera? Eu só sei falar em português e mais nada. Are you typing gibberish? Peraí. Eu falei em russo aqui no jogo. Escuta o que a Ângela falou, galera. Eu falei em russo, mas ela falou uma coisa muito confusa. Olha aqui. Você está digitando coisas sem sentido? Digitando coisas sem sentido? Essa Ângela não entendeu em russo, galera. Então, isso foi o vídeo. Então, tchau.